Futurista, heranças performativas, é bolseira FCT de pós-doutoramento em artes performativas, é colaboradora do INET-MD, publicou o discurso da complicidade, dramaturgias contemporâneas e prepara a edição de ritmos afetivos nas artes performativas. Recentemente organizou a antologia performance na esfera pública, concebeu e coordenou os eventos O Poder dos Afetos e o Projeto P, por ocasião do centenário da Conferência Futurista de Santa Rita Pintor e Almada Negreiros. Por sua vez, Marta Bernardes, que nos vai apresentar uma intervenção intitulada Nascer contrariando as probabilidades de nascer outro, ou a biografia como objeto de invenção. É licenciada em pintura pela Faculdade de Belas Artes do Porto em 2006. Aprofundou o seu estudo em artes visuais e multimédia pela ESMBA de Paris. Tem mestrado em 2008 em psicoanálise e filosofia da cultura pela UCM Madrid, onde realiza também atualmente o doutoramento na área da filosofia política. Desde 2005, apresenta-se regularmente ao público, tanto com trabalho plástico e audiovisual, como com peças de pendor performativo, poético e musical. Olhe. Agradeço a presença de ambos e passo então a palavra. Obrigada pela apresentação generosa. Obrigada pelo convite ao Fernando Rosa Dias por estarmos aqui para discutir, de certa forma, algumas das questões que já foram abordadas no ano passado num evento ou num projeto de que eu justamente falarei, e vou falar ao gosto da performance ou de uma das estratégias que em dado momento se alguns históricos da performance art adotaram, que é o acaso. Então eu vou colocar um alarme de 10 minutos porque vos quero mostrar um documento que tem 5, e portanto, para cumprir o tempo, vou pôr um alarme. E assim que tocar o alarme, eu acabo a apresentação. Portanto, casuisticamente, onde chegar, cheguei. Depois, se houver questões, obviamente, queiramos retomar no debate. Mas esta é a assim, mais ou menos, uma vida. É mais ou menos. Quando a farga vem, foi-se. Exatamente. Portanto, vou pôr aqui. 10 minutos, exatamente. Então, o que é que eu venho falar? Eu venho falar, porque eu, antes de mais dizer, não sou uma especialista de Santa Rita, não sou uma especialista nem de História da Arte, nem sequer de Artes Visuais. A minha formação é em teatro e mais, nos últimos anos, dedicada mais à performance, entre outras coisas. E venho falar-vos de um projeto que organizei o ano passado, que foi este, que já foi referido na apresentação, o Projeto P, que é um P com um ponto de interrogação a seguir, P de Portugal, P de performance, P de público, porque era projeto P, performance na esfera pública, e um P, obviamente, em alusão ao PIN do Almada. Esse projeto foi pensado para, justamente há um ano atrás, entre 10 e 14 de abril de 2017, o ano em que fazia 100 anos da Conferência Futurista, organizada pelo Santa Rita e pelo Almada. E esse projeto tinha três vertentes, essencialmente. Teve a publicação de um livro, teve duas outras coisas, um evento de uma semana em que tinha apresentações de espetáculos, tinha vários encontros com colegas, investigadores, também artistas,
um deles justamente com o Fernando Rosa Dias e com a Mariana, para falarmos sobre a Conferência Futurista, quando isto é um bocadinho remake, este painel, em certa medida, obviamente, porque a tónica é diferente. Como dizia, portanto, foi um evento durante uma semana que culminou justamente no dia do centenário, que era o dia 14 de abril, no Teatro São Luís, com uma proposta que eu fiz juntamente com a equipa dos curadores, que eram a Lina Valentim e o Pedro Rocha. E a proposta foi ocupar durante 3 horas todo o espaço do Teatro São Luís, um pouco inspirado não tanto especificamente no que foi a Conferência Futurista, mas no gesto de provocação, de abertura, de relação com a comunidade e com um público mais alargado, portanto, não só artistas, não é? Não só, no nosso caso, por exemplo, os académicos, ou não só. Enfim, não estamos dentro de uma só comunidade, mas de abrir essa discussão para um contexto mais alargado. E, nesse sentido, foram convidados 14 artistas, entre os quais Marta Bernardes, para fazer uma reinvenção da Conferência Futurista. Portanto, não se propôs fazer nem uma... não voltar a fazer, não é? uma re-performance ou um reenactment, como agora ultimamente é um termo que tem sido muito utilizado para se referir a gestos que fazem de novo, até numa perspectiva quase de arquivo, ou de, tem a ver com a questão, de alguma forma toca a questão museológica, não é? Dos objetos imateriais, como é que se apresentam, como é que se conservam objetos imateriais. Então, o reenactment são propostas de refazer performances históricas, já nasceu em parte por aí, vou entrar agora em pormenores, não, então não sei, não devia mais nada. Mas, portanto, não era nesse sentido fazer de novo, nem rigorosamente igual, pelo contrário, era dar espaço a cada um dos artistas que, da forma como entendessem, fizessem a sua reinvenção, a sua reinterpretação à luz daquilo que para eles neste momento, hoje em Portugal, seria importante dizer sobre a arte, um statement artístico, na verdade. Foi-lhes entregue o mesmo dossiê, aquilo que de formação profissional, que é como dizia teatro, era uma, eu chamava um dossiê dramatúrgico, tinha alguns documentos de época, alguns notícias de jornal, tinha os textos todos que foram lidos pela Almada, portanto, os vários manifestos que foram lidos pela Almada, tinha os jornais, exatamente, tinha um ou outro texto mais, um outro artigo mais académico, um trabalho mais académico, mas também a ideia não era afundar as pessoas em material, portanto, foi bastante limitado esse conjunto. Mas constituía, do ponto de vista da organização, essa ideia de disponibilizar materiais idênticos, mínimos, não é? De investigação sobre a Conferência Futurista, que permitisse a cada um se posicionar, se colocar, cada um dos artistas, perante aquilo que tinha sido um evento no passado e o que é que seria importante dizer hoje. E tivemos realmente propostas completamente diferentes, interpretações completamente diferentes, cada um, obviamente, seguindo a sua estética e o seu ato, a sua vontade de fazer, e alguns, enfim, alguns mais políticos, outros mais de um ponto de vista de olhar até para a sua própria obra. Isso foi muito interessante de ver. Houve outros encontros mais polémicos, como foi o caso de uma performance no Jardim de Inverno pelo Teatro Pogo, que era, na verdade, uma instalação e que, de uma forma muito interessante, por um mal entendido, ou um equívoco, não é bem mal entendido, um equívoco dentro do desenrolar da situação, dessa instalação performance, houve alguém que partiu um prato, que era uma instalação que era como se fosse uma festa, a ideia deles era como se fosse uma festa da celebração, mas essa festa tinha muitas camadas de leitura, e porque havia exposição de pratos que eram todos pintados por artistas, colegas, havia bolos, havia comida, havia pão, havia bebida, portanto, tudo o que é preciso de uma festa, de aniversário, não é? Mas, ao mesmo tempo, houve ali um equívoco de ações que, de um prato partido, gerou o movimento de vários pratos partidos, até à destruição de grande parte
os pratos, os objetos, não só distribuição, mas também uma vontade, ativou, digamos, uma vontade de colecionismo por parte do público, que alegremente levou várias coisas para casa também. Mas é preciso dizer que também não foi informado como se teria comportado. Portanto, isto é, tudo isto é uma grande complexidade, não é uma coisa muito evidente. Enfim, esse foi talvez o mais. Eu, será que isto não parou? Agora estou aqui viciada de tudo. Não. Eu é que estou super sucinta também. Era a camada da guerra, exatamente. Eu estava a tentar lembrar-me de uma fotografia, porque é que eles tinham posto como se fosse uma bandeirinha de festa de aniversário, mas não consigo lembrar. Mas era a ideia de festa associada a um universo, a um imaginário de guerra, porque justamente estávamos num rescaldo da Primeira Guerra Mundial e, portanto, esse. E aliás, por outros também foi feito. E essa energia também, eu acho que fica para entrar no gesto. Contaminou completamente. E isso é muito interessante pensar e analisar, mas não é exatamente aqui o que nos move. E eu já vou passar, antes de passar até a palavra à Marta, vou-vos mostrar então um pequeno vídeo, que é uma espécie de um medley com várias imagens dos vários acontecimentos que durante aquelas 3 horas ocuparam o Teatro São Luís. Vou só acrescentar, visto que tenho imenso tempo, isto não toca, portanto tenho imenso tempo. Dá-lhe vida. Eu estava aqui a despachar, agora vou tentar aproveitar para dizer o essencial, mas não tenho imenso tempo. Isto tem uma coisa psicológica. Portanto, queria só dizer que eu nunca fiz uma investigação muito profunda, mas fiz um texto para um livro em que o Fernando Rodrigues também participou. Em parte desse texto também fala sobre a conferência futurista, e eu abordo de uma outra forma completamente diferente, naturalmente diferente. E não tendo feito uma investigação histórica sobre a conferência futurista, no sentido de depurar as várias camadas que poderiam estar ali em questão, fiz uma análise daquilo que eram os dados existentes sobre, portanto, a maior parte deles do jornal, sobre o que teria acontecido naquela sessão futurista, que é também uma coisa que move quem tem interesse também nestes assuntos e que nos move particularmente hoje. O que é que aconteceu? Quem é que disse o quê? Como é que as pessoas reagiram? Porque temos acesso aos relatos e não sabemos como é óbvio exatamente o que aconteceu e o que não aconteceu. Houve uma coisa que, portanto, eu fiz uma análise desses depoimentos e dessa informação que existe e, como digo, não de uma forma muito aprofundada, mas houve dois aspectos que eu abordei nesse texto e que até o ano passado gerou alguma polémica exagerada, mas pronto, alguma conversa entre nós, que foi o facto de há dois aspectos da conferência futurista que acho particularmente relevantes. Um deles é o facto de Almada, premeditadamente ou não, quando está em cena, vira um telão que existia no teatro, que hoje em dia é uma forma de cenografia que não, praticamente não é utilizada, eventualmente na ópera, não sei que é nova ópera, não gosto. Foi um telão, é um telão invertido, portanto ele mostra o que está por trás da ilusão, não é? Mostra o fazer do teatro. Eu vários, inclusive dramaturgos e pessoas. Não acabei aqui. Portanto, vou-vos mostrar o vídeo como prometido. Bum, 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 bum
Rockstar punk,
se deixar fotografar como um perro na capa de uma... Podia ser a Rolling Stone. Eu, com 18 anos, quando vejo a fotografia do Santa Rita, digo, quem é este punk? E a energia do Santa Rita. E hoje é um dia de celebração, porque é o dia em que ele morre. E um dia em que um ser humano como este morre, é o dia em que a sua obra se completa. Portanto, é um dia de festa, caramba. E a performance não é mais do que uma tentativa contínua de nos treinarmos para o acontecimento. Como se fosse possível, não é? Fazer dentro da vida um treino para a vida. Mas a arte é muito isto, para não dizer que não é nada mais. É um treino contínuo para o apocalipse. E para mim ele é o mestre do apocalipse. Eu não sabia que havia problemas na história com ele. Acho estranho. É um anjo da história, é um mestre do apocalipse. Tipo, tocou até uma ideia extraordinária. Que eles são todos muito modernos e toda a gente tem uma interrompedora, mas na altura da verdade. Querem todos a posteridade. Rimerda, não é? E o Santa Rita, até aí, foi inteiro o suficiente para dizer: posteridade, meus amigos, isto é tudo para haver. E não deixa de ser trágico. Que um homem destes, um homem, com dinheiro, cultivado, com possibilidades, que andou no meio, apesar de tudo mais, privilegiado que podia haver. Precisou de 100 anos para ser olhado com dignidade. Eu tenho 34. Sou mulher. Venho da classe média e baixo do Porto. O meu Parnaso é a escola pública. E o meu país... ainda não tem nome. E ainda assim é possível ter dias alegres. Eu hoje estou de luto. Mas também estou feliz. Venho-vos falar sobre uma coisa mais importante que tudo isto. Vamos falar da indisciplina e dizer-vos que é possível ser milionário mesmo sem ter fortuna de família. E fiquei tão feliz quando o Guilherme falou nesta coisa de o teu avô ter sido o único futurista, verdadeiramente a encarnação do futurismo. Porque ele sabia que a vida não se podia adiar e apesar de tudo a arte sim. Apesar de tudo, arte sim. E para além das inovações formais extraordinárias, das relações extraordinárias com todos os intelectuais parisienses, todos os italianos, todas as lutas políticas, entre camaradas, literárias, há sempre, sempre, sempre uma resiliência a partir do humor. Há uma indisciplina, primeiro. E estamos aqui hoje na Escola de Belas Artes. É que 90% dos alunos vêm, não para querer aprender a manufaturar essas imagens lindas que se reproduzem agora aos milhões e entram num mercado cada vez mais estranho, que lava mais dinheiro ou tanto como as armas. Vêm porque vêm com uma urgência espiritual. A mesma urgência, o mesmo fogo que animava a Santa Rita. O de ter um tempo, de ter um país, ter uma comunidade. Ele, quando dizia os meus propósitos não são anarquistas, são verdadeiramente nacionalistas, ele estava a falar disso. E a obra dele é importantíssima, mas a vida dele é maior. E como tio-avô, o tio tetra-avô, portanto, o pai do avô, né? Que tinha tanta preocupação com as habitações sociais, né? Tanta preocupação, dá vontade de dizer que à sua maneira muito extravagante, e a extravagância do Santa Rita não é uma coisa
relação. Não é cá uma coisa do espetáculo. É a consciência profunda de que o primeiro árbitro era eu. À sua maneira, inconscientemente ou não, ele teve essa liberdade de não ter que criar para viver. Ser, apesar de tudo, um mendigo do próprio rei. Andar sempre a mendigar à mãe. Apesar da qualidade de vida, não é? Ter uma relação de absoluto despojo. Que muitas vezes só vemos nos santos. Alguma coisa curiosa. E faz-me lembrar, lembro-me uma figura, e desculpa, mas eu tenho que falar dela. Faz-me lembrar uma figura, porque os artistas também têm esta coisa. Têm uma série de intimidade. Vamos usá-lo. Eu tenho a intimidade de poder saltar séculos, de poder saltar por causa de uma vírgula. Porque lhes vi os olhos azuis e fazer como um anjo da história, mas em vez de andar para a frente, com a cabeça para trás, não, ando em todas as direções, todas as que me servirem para que eu agora seja melhor. Se calhar por isso isto se chama performance, nós fazemos. Que é o São Francisco de Assis. Que até aos 30 anos foi rico! Rico, maravilhosamente rico. E também ele lutou pelos camaradas que não a seguiam. E isto, mesmo que não fosse politicamente acertado na leitura disto, não é preciso, os ideais de fraternidade não pertencem só a cores políticas. Querer um país novo não me interessa de onde vem. Querer respeito para quem cumpre a função de vir humano à terra, que é ser poeta de cima a baixo. Não me interessa de onde fala. Está a falar na mesma urgência. E dizia São Francisco, eu posso dizer o mesmo do Santa Rita. E aí, não digo oremos, digo celebremos. Prega sempre a palavra. Prega sempre os ensinamentos. Mesmo que às vezes tenhas que falar.